Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo aí ao canal do Jair Oliveira. Como eu havia prometido para vocês, hoje eu trouxe o vídeo aí da BGS 2018. Foi eu e o parceirinho Ozzy Luan. Nós tivemos a oportunidade aí de encontrar alguns YouTubers. Eu vou deixar vocês com o vídeo e volto daqui a pouquinho. Thank you.
pessoal, chegamos ao final aí de mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou pedir para vocês se inscrevam no canal, deixe seu like, ative o sininho aí para não perder nenhuma partida nossa, comente nossos vídeos. Eu vou deixar aí na descrição o link da Mixer. Nós vamos começar a fazer live pela Mixer. Eu vou pedir para vocês aí seguir a gente lá, dar o follow. E é isso, pessoal. Um abraço do Jerry Oliveira. Aguardo vocês aí no próximo vídeo.